E ainda falando sobre a política, ontem nós mostramos aqui, né, o Tribunal Regional Eleitoral alertando para os eleitores que estão com algumas irregularidades no título. Hoje o tribunal reforça as consequências para aqueles eleitores que estão em débito com a Justiça Eleitoral. O repórter Eduardo Costa tem mais detalhes. Boa tarde, Eduardo. Cerca de 60 mil eleitores do Piauí estão com irregularidades no título eleitoral e, por isso, estão com um documento cancelado. O prazo final do Tribunal Superior Eleitoral para regularizar a situação com a Justiça Eleitoral ou tirar a primeira via do título de eleitor vai até o dia 8 de maio. O chefe de orientação às zonas eleitorais do TRE Piauí, Hugo Leonardo, explica o que é necessário para regularizar a situação. Para conseguir regularizar a sua situação ou tirar o primeiro título, o eleitor ele pode ir até o site do TRE Piauí, né, www.tre-pi.jus.br. Lá ele vai clicar na aba de autoatendimento, de UNET, né, que fica logo na página inicial, tem um banner de autoatendimento. Lá ele vai fazer o seu requerimento e aí ele precisa apresentar uma foto segurando o documento de identificação do lado do rosto, né? Além disso, ele precisa digitalizar esse documento de identificação e um comprovante de residência. Se tiver alguma multa, ele também apresenta o comprovante de pagamento dessa multa. Alguns motivos fazem com que o eleitor tenha o seu título cancelado: não comparecer às urnas eletrônicas, não pagar multa eleitoral ou não justificar a ausência por 3 eleições consecutivas, falecimento e não comprovar o domicílio em processo de revisão de eleitorado ou determinação de autoridade judiciária. Já para os eleitores que não possuem biometria coletada, é necessário que eles compareçam ao cartório eleitoral. Aquele eleitor que já tem biometria consegue resolver tudo pela internet. O eleitor que não tem biometria precisa comparecer ao cartório para coletar a sua biometria. Tem que ficar atento às informações.